Olá, bom dia pessoal. Nesse cantinho aqui maravilhoso, né? Nosso, que é aqui em Caruaru. Quem já veio, conhece. Quem não conhece, venha conhecer, tá? Aqui sempre está em mudança constante. A gente vai ter muitas mudanças por aqui em breve. Olha só, já tive já uma visita já hoje de uma inscrita, né? Veio comprar umas plantinhas, nossa cliente também, além de inscrita cliente, maravilhosa, amiga. E foi Neide, né? Ela veio e a gente vai fazer agora umas mudinhas de caládio branco. Para quem queria muito, né? Caládios branco, desse daqui da gente que tem aqui no canteiro. Vou ensinar agora a fazer o replante deles. Ó, esses caládios que fica esse tamanho aqui, ó. Eles são muito lindos. Também ela trouxe de um aqui que é bem diferente também, que é um pintadinho. A gente vai estar disponibilizando para vocês quando ele já está enraizado, já tem batatinha. Vou mostrar aqui para vocês direitinho, né? No replante. E eles são sem frescura, né? Pode colocar ele em substrato, pode colocar ele numa terra preparada. Faz uma adubaçãozinha ali com humus de minhoca, com esterco. Que eles não têm frescura. Pense numa planta maravilhosa. Vocês sabem que eu estou fazendo a coleçãozinha desses caládios, né? Eu tenho branco, tem esse aqui, tem desse pintadinho. Eu já mostrei para vocês os que eu tenho lá, né? E o tamanho da folha, né? Que vocês viram lá o tamanho. E para não deixar de mostrar essa lindona aqui, como eu disse para vocês, ó, olha o tamanho da folha, como tá bem pequenininha. Olha só, olha a minha mão aqui, ó, no começo da folha e olha a folha. Gente, que enorme! E quanto mais ela vai se agarrando, que ela vai crescendo, olha essa folhinha nova, que eu amo quando as folhinhas novas estão nascendo, que elas nascem assim, ó. Vê, gosto de mostrar bem direitinho para vocês como a natureza é maravilhosa, gente. Olha só como ela nasce. A corzinha, né? Esse verdinho limão, para depois chegar esse verde aqui, ó. Então, quando ela abrir, eu vou mostrar para vocês, tá? Já mostrei várias vezes, mas não me canso de mostrar para vocês o tanto que é linda essa monstera. E a gente tá com mudas dela disponível. A gente tem uma, duas, a gente tem três mudas dessa monstera disponível, tá? Então, cada um tamanho é um valor, ó. Tem essa daqui. Que ela não tá com as hastezinhas, com as fenestras ainda, porque é novinha, então não tá aberta ainda. Tem essa menor, que já vem, ó, o desenvolvimento no nosso substrato, que é perfeito. Ó, tem essa outra aqui que também tá maravilhosa. E, ó, já pequena e já abrindo as fenestrazinhas, coisa linda, né? Perfeito. Então, quando ela tá assim, ó, é porque ela tá mais adulta, né? Então eu amo quando ela tá assim, ó. Bem adulta, maravilhosa. E a folha vai nascer maior do que essa. Aquela ali que vai sair vai ser maior do que essa, viu? Tá? Que lindona. Vê se não tá uma belezura. Vamos ali fazer os replantes aqui do nosso caládio branco. Vamos lá. Olha só, gente, que maravilha, né? E aqui, ó. A terra, eu coloquei uma terra mesmo preparada. Eu coloquei um pouco de carvão. Vocês estão vendo que não é substrato, é uma terra mesmo preparada que a gente faz aqui. Que a gente aduba ela direitinho. E é só a gente preencher aqui o vasinho. E olha só como já dá para vender para vocês, tá certo? Ó, tá bem enraizado, bubuzinho, tá vendo? A batatinha dele. E. Olha que coisa linda. Ele é do branquinho, branquinho mesmo. Tem umas folhinhas que nascem assim, tem outras que vai nascendo depois mais branco. Então a gente coloca aqui, ó. Deixa eu só virar mais um pouco aqui para vocês verem. Coloca, não aperta as raízes e preenche sem apertar, tá? Para não quebrar nenhuma raizinha. Pronto. Já tá feito o replante desse caládio. Bem simples, né?
E aqui a rega dele, a gente vai regar só quando o substrato estiver seco. Mas como eles gostam de estar úmido, então não deixa secar muito, né? Quando você vê que já está secando, já pode ir regar, tá? No mínimo, acho que 3, 4 dias, eu acho que já seca. E a gente já faz, porque agora no inverno, né? Aí está secando bem mais lento, né? Então, eu vou mostrar aqui para vocês como é muito fácil estar fazendo a mudinha desse caládio. Olha só como ficou. Ficou assim. Legal, né? Lindo, lindo, lindo. Então, vem garantir, vocês que queriam muito, vem garantir o de vocês, que a gente vai ter bastante. E a gente vai estar colocando um desconto aqui para vocês, Dia dos Namorados, tá? Muitas plantinhas aqui vai estar nesse precinho, né? De. Não é todas, mas algumas a gente vai estar dando desconto para você servir. Para você servir, não, para você dar de presente para o Dia dos Namorados, para se presentear. E também a gente vai ter também os licores para acompanhar, né? Então a gente faz a embalagem aqui para vocês e você leva. Também aceitamos cartão, Pix, tá, gente? Então é isso aí. Só foi um pequeno vídeo para mostrar a vocês como é que faz o replanto, que eu vou estar aqui, ó, replantando todos esses bulbinhos aqui para vocês. Né? E o outro que eu ia mostrar para vocês é esse aqui, ó. Esse pintadinho. A gente vai ter menos dele, então vai estar disponível poucos. Então corre, já garanto o teu. Vê que coisa linda, bem diferente. Então beijos, beijos. Deus abençoe grandemente cada um de vocês. Deixem seu like, comenta, compartilha, se inscrevam. E aqui é o nosso cantinho, né? Maravilhoso. Cheio de bênção, com muitas plantas lindas aqui esperando por vocês, né? A gente tem também cactos e suculenta, como vocês sabem. Nossas suculentas estão esse lado aqui, ó. Hoje a chuvinha deu uma trégua e tá aqui o solzinho batendo nas nossas plantinhas. E olha só, que maravilhas! Elas estão amando aqui esse solzinho, né? Como vocês sabem, suculentas, cactos, rosa do deserto ama sol. Então, esse tempo de muita chuva, ela sente um pouco, entra em dormência, mas estão aqui, todas lindas, lindas e maravilhosas. Olha que coisa linda! Sempre mostrando aqui para vocês o desenvolvimento dessa rosa do deserto da cliente. Tá aqui, ó. Quando ela tiver totalmente cheia, a copa bem bonita, aí a gente leva para casa dela, tá? Tchau, gente! Muito obrigado pelo carinho de cada um de vocês. Não esqueçam de dar seu like, comentar, compartilhar, tá? Que é muito importante. E tá aqui, ó. A gente também vende essas ervinhas. Esse aqui é o macaçá, que já é encomendado de Dona Cida. Venha se embora, viu, Dona Cida? Eu sei que a senhora tá vendo o vídeo. Venha se embora. Ela também assiste os vídeos aqui. Ela é daqui de Caruaru. Venha se embora aí. Buscar seu macaçá, viu? Senão eu vou vender para outra pessoa. Viu? Venha se embora, venha se embora. Beijo, gente. Beijo, Dona Cida. Beijo, Neide. Deus abençoe. E até o próximo vídeo. Tchau.